reconheço que sou barro. E a palavra barro vem de humus, terra, barro, pó. E aí vem a palavra humildade. Deus só pode trabalhar com quem é humilde. Quem é arrogante, orgulhoso, soberbo, Deus ali não tem licença para moldar aquela pessoa. Então, esse grande exemplo que nos dá hoje Jeremias, essa parábola, é para que a gente deixe as mãos do divino oleiro ir trabalhando em nós, esculpindo em nós a imagem de Jesus. Todos nós somos o nosso barro, convidados a nos tornar cada vez mais parecidos com Jesus. E Deus Pai, oleiro divino, vai nos dando esta graça. Mas aí então, precisa deixar-se moldar. Quando um estudante se deixa moldar, ele aprende alguma coisa, mas ele acha que é melhor do que o professor. Quando seu filho, seu neto, se deixa moldar, vai se educar. Senão, vai ser uma pessoa birrenta na vida. Por quê? Porque não se deixa moldar. É tão triste isso, né? Quando nossos filhos não se deixam moldar, às vezes é o esposo, às vezes é a esposa, às vezes é o bispo, é o padre, que já acham que estão prontos. Muita ilusão. Ninguém está pronto. Estamos sempre sendo moldados por essas mãos benignas, bondosas do oleiro. Lembra que quando Deus criou a humanidade, pegou um punhado de barro e ali soprou o seu espírito? Isso é um mistério da nossa vida. Na nossa vida nós fazemos a experiência do barro que se quebra, do barro que é fraco, mas nós também sabemos que é nesse barro que Deus nos deu a filiação divina, nos deu as graças, os dons que nós temos. Então São Paulo diz assim, nós carregamos essas coisas divinas em vasos de barro. Vamos dar um exemplo? O matrimônio, sacramento do matrimônio, é divino, vem de Deus. Mas marido e mulher, filhos, somos de barro. Então a gente, como barro, tem que se abrir ao divino. E é assim, então, que nós também, na Sagrada Escritura, encontramos aquela parábola de uma estátua. A estátua na cabeça era de ouro, depois ela era de bronze, ela era de prata, ela era de ferro, mas o pezinho era de barro. E a estátua esqueceu que tinha pé de barro e desmoronou com o seu ouro, com a sua prata, caiu no chão. É assim, irmãos e irmãs, quando a gente não conta com a nossa fraqueza e se joga nos braços das mãos do oleiro, que também tem a capacidade de refazer e de restaurar. Quando a gente é um vaso quebrado, e aí está a Mãe Aparecida, a imagem quebrada, quando foi pescada e quebrada depois aqui em 200 pedaços. Só não se quebrar nas mãos postas, porque a oração é que vai nos restaurar. Essa imagem quebrada foi restaurada, e é isso mesmo. A grande esperança para a gente não desanimar. Quando sentimos o nosso barro, a gente sempre acreditar, Deus pode me refazer e me restaurar. E cada um de nós aqui tem uma história bonita de restauração. Deus restaurou a nossa fé, a nossa esperança, nosso matrimônio, a nossa saúde, nossa vida na graça. Todo mundo aqui já fez a experiência da restauração, mas é o divino, essas mãos postas, a oração. Deus, então, podendo trabalhar com o nosso barro. Se somos pedra,
aí já não dá mais para Deus trabalhar. Agora, uma coisa importante é que no barro nascem flores. Vamos perguntar aí para essa orquídea: ei, como é que você é tão bonita? É porque o meu pé está no barro. E eu transformo o meu barro em flor. Isso é que é bonito. Transformar nossa fraqueza em graças, em dons, em crescimento. Mas só sendo humildes que nós vamos exatamente dizer: Senhor, eu pequei, mas vou recomeçar. Então o barro também é o nosso chão verdadeiro. E é bom a gente na vida ter pés no chão e sempre. Quando a gente reconhece, irmãos e irmãs queridos, que nós somos de barro, então a gente também vai compreender a fraqueza do irmão, a fraqueza dos outros, e vamos até ajudar também a outra pessoa se restaurar. É bonito. A esposa ajuda a restaurar o marido. O marido ajuda a restaurar a esposa. Os pais ajudam a restaurar os filhos. Isso acontece em cada dia. Então é uma leitura muito preciosa. Pois bem, chegamos no Evangelho. Jesus no Evangelho está dizendo assim: olha o reino de Deus. O reino de Deus está nas nossas mãos de barro, mas é de Deus e vai dar certo e vai vencer. Não é o mal que vai vencer, é o reino de Deus. E deu esse exemplo. Sendo o reino de Deus assim tão precioso, é como quem lança as redes. O que que é isso? Vamos todos nós, mesmo no sentido de barro, lançar redes. Não fique de braços cruzados, dizendo: ah, eu não sei, ah, eu não posso, ah, eu não tenho tempo. Vamos lá. O reino de Deus depende das redes que nós lançamos. Que rede é essa? A missão, a evangelização, o apostolado. Uma boa palavra que eu digo a uma pessoa já é lançar redes. Uma boa mensagem que eu mando pelo celular ou pelo telefone já é lançar as redes. Uma visita que eu faço numa casa é lançar as redes. E quando eu corrijo também alguém com amor, também é lançar as redes. E quando nós trabalhamos nas pastorais, somos catequistas, etc., mas todos nós batizados, se nós lançássemos mais as redes, é claro que o rebanho de Jesus seria bem maior. E o nosso Papa está sempre nos convidando: não se acomode, não fique parado, vamos lá, sempre, sempre, cada dia, atrair mais pessoas para Jesus Cristo e para o seu reino. E outro exemplo, então, que Jesus nos deu para a gente compreender essa beleza do reino, ele disse assim: olhe, que tal se cada um de nós fosse como um pai de família? Olha, Jesus valorizando aqui a figura do pai também, que a figura da mãe, ela já é muito privilegiada, graças a Deus. Ele está falando do pai, mas de um pai especial. Ele diz assim: um pai que sabe tirar lá do seu baú, lá da sua gaveta, lá do seu tesouro, sabe tirar coisas novas e velhas. Isso é tão difícil, irmãos. Tirar coisas velhas, que é a nossa tradição, a nossa fé, continuarmos fiéis ao nosso credo, não andar aí mudando de religião, compreendermos cada vez mais esse tesouro da nossa fé que veio de longe, a doutrina da Igreja, o nosso catecismo. Então, saber valorizar a tradição. Mas senão, as pessoas vão ficando muito tradicionalistas. Não é isso que Jesus está querendo, não.
Uma coisa é o respeito à tradição, outra coisa é ser tão tradicionalista que manda no Papa. Tão tradicionalista que se acha o centro da Igreja Católica. E vocês conhecem essas realidades e eu também. Tradição, sim. Tradicionalismo não é bom porque é vaidade. Aí quer ser pedra. Aí já não aceita que é barro também. Se acha melhor do que os outros. Então, é tirarmos a fidelidade dessas coisas. Quer dar um exemplo? É sempre doutrina da Igreja respeitar a vida desde o início da fecundação. Estamos aí, mais uma vez, querendo legalizar o aborto. Não, nós vamos ser firmes na tradição. Todo mundo, todos nós aqui, estamos já enfastiados de violência. E o que acontece? Acontece que o aborto é uma violência muito grave contra um inocente, indefeso. Então precisa ter um pouquinho de lógica. Imagine se Jesus tivesse sido abortado. Poderia ter ocorrido isso. Nossa Senhora ter medo de ser apedrejada, eu vou dar um jeito aqui. Ou que Madre Teresa de Calcutá tivesse sido abortada, Santo Antônio, São Benedito, e assim por diante. É muito séria essa questão de respeitarmos a vida como dom de Deus, e cada criança é bem-vinda a este mundo para ajudar este mundo a melhorar. Então, essa fidelidade ao casamento, por exemplo, ao sacramento do matrimônio, não é casamento entre duas mulheres e dois homens. Aí não é família, pela visão da Igreja. Aí é um encontro de pessoas, uma união de fato, mas dizer que é um casamento, que é um matrimônio, é claro que não é a nossa tradição que tira desse baú as coisas da tradição da nossa fé. Agora vamos tirar coisas novas. O que, que é essas coisas novas? Concílio Vaticano II, o documento de Aparecida, o pontificado do Papa Francisco, todos esses documentos tão bonitos da Igreja, essas coisas novas que nós precisamos ir valorizando, inclusive nesse ano do laicato, meus queridos irmãos, como seria importante vocês leigos descobrir a grande novidade do laicato. É maior ser filho de Deus do que ser sacerdote. Olha as coisas novas que às vezes a gente até nem valoriza, a beleza do nosso batismo, que dá a maior das dignidades, filho e filha bendito de Deus. E aí então a gente se abrir a coisas novas também, quando a Igreja, agora lá na Nicarágua, lá na Venezuela, está dizendo aos ditadores, não é por aí, vamos respeitar a vida, a paz, a justiça, mas a Igreja fala a partir do Evangelho, são as coisas novas, mas tem gente que sai para fora, não quer saber. Então, resiste àquela pedra que eu falei, não é? Resiste porque não quer aceitar essas coisas que não são assim tão novas, não. Porque sempre no Evangelho, desde o Egito, Deus, a religião, a Igreja, o povo de Deus, foi falando de justiça social, superar tudo que é tipo de fome, de escravidão, tudo isso. Um evangelho assim muito forte, né, irmãos muito bonitos. Para isso, essa semana bonita dos sacerdotes, semana do padre que estamos celebrando. Olha, nossos padres, bispos, eu, somos de barro também. Compreendam o nosso barro e nos ajudem com a sua oração, com o seu trabalho, com o seu perdão e com a sua unidade lá na sua paróquia, na sua diocese. Ajudem-nos a ser bispos e padres
melhores. Vocês, leigos, também têm mãos abençoadas para tornar os padres e os bispos melhores, graças às suas mãos postas, como a mãe Maria de mão posta, que chegou em forma de barro. E Deus ouve o sacerdócio batismal de vocês. Então, rezem por nós, nos perdoem e permaneçamos unidos na Igreja de Jesus. Amém.